Ô mãe, a gente pode ter um jacaré aqui na piscina de casa? Olha, eu prometo que eu vou cuidar dele bem direitinho, tá? E vou treinar ele desde cedo, pra que ele não morda nenhuma pessoa, tá bom? É que jacaré me faz lembrar muito de dinossauros. E você sabe, né, que eu adoro dinossauros. Ai, mãe, tartaruga não, porque ela é muito lerda. E vai demorar o dia inteirinho, só pra poder atravessar a piscina de um lado para o outro, né? Gato, mãe. Gato também não. Todo mundo já tem. Cachorro também. Peixinho? Esse daí nem se fala. Além do mais, eu tenho certeza que o jacaré se daria muito bem com o Luke, o nosso cachorro. Sem contar que eu seria a única pessoa do bairro inteiro a ter um jacaré na minha própria casa. Já imaginou? Seria mesmo muito irado. Vai, mãe, por favor, diz que sim. Se alguém reclamar, a gente diz que ele é adotado e que é vacinado. Vai, mãe, por favor, diz que sim. Olha, eu nunca te pedi nada.